Fala galera, meu nome é Henrique Alves e sejam muito bem-vindos ao canal Sobre Muitas Coisas. Mais um vídeo para projetar lançamento da Netflix e dessa vez eu vou falar sobre a possibilidade do dorama Chicken Nugget ganhar uma segunda temporada e eu decidi gravar esse vídeo, pois muita gente que já assistiu a primeira temporada do dorama sul-coreano já quer saber se ele vai ganhar uma continuação e quem me acompanha aqui no canal sabe o quanto eu curto falar sobre doramas e também sabe que eu não gosto de ficar enrolando e é por causa disso que eu já começo dizendo que no dia que eu estou gravando esse vídeo, a Netflix ainda não confirmou uma possível segunda temporada da série e mesmo se tratando de um dorama, a produção da Coreia do Sul tem chances sim de ser renovada pela plataforma caso tenha uma boa audiência, pois ela é uma produção original da própria Netflix. E se essa renovação realmente acontecer, eu acredito que o segundo ano do dorama estaria chegando aqui no Brasil entre março e setembro do ano que vem. E você, já assistiu a primeira temporada de Chicken Nugget? Gostou do que viu? E tá na torcida para que o dorama ganhe uma segunda temporada? Deixa aqui nos comentários. Gostou do vídeo? Curta o vídeo, compartilhe o vídeo. Isso é muito, mas muito importante para o crescimento do canal. E eu sempre gosto de lembrar, se você curte filmes e séries, esse é o canal certo para você. Pode se inscrever sem medo. Me siga nas redes sociais, que é o @HenriqueAlvesTV. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!